E a Made Arte, na Rua Olinda 205, no bairro Caravelas, trazendo aqui dentro do plantão policial a participação do Tenente Lindomar. Ontem, uma operação da Polícia Militar acabou retirando de circulação dois maiores e dois menores. Eles cometeram um assalto a um veículo do Correio. E imediatamente a polícia acionada e a resposta dada à sociedade. E quem comandou toda esta operação foi o Tenente Lindomar, que está conosco aqui dentro do plantão policial para nos passar detalhes desta exaustiva operação. Tenente Lindomar, boa tarde. Boa tarde a todos os ouvintes. Então, essa é uma informação de 190, né, que tinha acabado de ocorrer um roubo na Avenida Quebra-Pedra, né, próxima a uma mina, né, de extração de minerais ali no Chaco Madalena. Né, já começamos a posicionar de forma estratégica as viaturas no terreno, né, e começamos a realizar diligências, né. Os envolvidos foram vistos correndo sentido um passo, né, uma área de vegetação, né, resistência no local, né, difícil acesso, né, a minha guarnição, a gente desembarcou e começou a andar, né, pelo local. O patrulheiro viu a movimentação, né, acima do morro lá, a gente conseguiu ir direcionando para lá, né, sem ser percebido pelos envolvidos, quando nós conseguimos achá-los, né, praticamente dentro de uma valeta, né, escondidos, e realizar a abordagem, a prisão e a apreensão dos menores, né. Aí com eles já foram localizados alguns objetos, né, que tinham sido furtados do Correios, né. No momento lá, segundo a vítima, seria mais ou menos 4 a 6 autores, né, envolvidos, com faca, de posse de arma de fogo. Exigiram as entregas, né, além do celular da vítima, né, o celular e outro celular da firma. Né, a gente conseguiu recuperar grande parte dos materiais, praticamente quase todos. E abordar 4, 2 autores e 2 menores, né. Eles confessaram realmente a questão do roubo lá. Cada um ficou com a parte da mercadoria e a gente foi achando, né, esses materiais em meio à pastagem lá, né. Mas foi uma ocorrência extremamente exitosa. Deslocamos até a casa de um outro autor, onde achamos a réplica de arma de fogo utilizada no roubo, né, bem como um objeto lá que foi levado também, né. E são indivíduos aí conhecidos, né, da parte da polícia, né, envolvidos em diversos crimes, tentativa de homicídio, roubo, tráfico de drogas. E realmente retirar esses indivíduos de circulação traz uma tranquilidade, né, para os moradores de bem ali do Vale do Sol, Vila Celeste. Agora, o que chama atenção, né, Tenente Lindomar, o motorista, ele ficou em estado de choque e demorou cerca de 40 minutos a voltar ao normal, a entender o que realmente estava acontecendo com ele. Uma situação altamente complicada, né? Sim, ele ficou bastante abatido, né? Devido, além de apontar essa arma de fogo, até então ele pensou ser uma arma de fogo. Ainda colocaram a faca, né, na barriga dele ali, ficou bastante assustado, né, ameaçaram ele. E levaram diversos objetos, né, que estava ali trabalhando, objetos de clientes, né, do Correios, né. Mas ele ficou bastante, né, agradecido, né, pelo trabalho aí realizado, pela prisão e apreensão dos envolvidos, né. E realmente foi um grande susto para ele ali, que é um local que passa pouca movimentação, né. Aí ele pensou que poderia acontecer algo pior com ele, né. Agora, outro detalhe que chama a atenção, Tenente Lindomar, é que esse crime é um crime federal, né? Esse pessoal será encaminhado, de acordo com as informações, para Governador Valadares, onde tem a Polícia Federal. E, inclusive, os dois menores, um deles tem homicídio nas costas, né? Um homicídio consumado e uma tentativa. Sim, já são conhecidos, né, por praticar diversos crimes ali, né? Mais uma vez está sendo apreendido os menores e preso os dois maiores, né? Crime, uma vez contra a autarquia federal, né, será direcionado à Polícia Federal, né, um crime federal aí, e onde será realizada a apuração, né. Aí, realmente, além do roubo, né, a formação de quadrilha, uma vez que os indivíduos eles são vistos rotineiramente juntos, praticando crimes, além dos maiores, a questão da corrupção dos menores, né. Os menores ali, em tese, não tem discernimento que estão fazendo,
processo foi levado pelos maiores a cometer aquele delito também, né? A gente vai levar tudo ao conhecimento da autoridade policial judiciária para realizar a melhor apuração possível, né? E ao final aí acontecer a pena prevista, né? For realmente proporcional aí ao fato delitivo cometido por eles. Várias viaturas vejo aqui trabalhando nessa operação. Sim, foi uma ocorrência também de bastante dificuldade devido ao terreno, né? Terreno bastante íngreme, né? Bastante morros, né? Os locais de difícil acesso. Realmente, somente com a persistência de cada militar ali, né? Para poder realmente desembarcar, andar, subir aqueles morros ali. Descer nas valetas, né? Inclusive, estava escondido dentro da valeta. Sim, dentro das valetas, barrancos, por onde eles passaram, eles correram, né? Realmente, se não for realmente o preparo físico ali, a persistência, certamente os indivíduos teriam evadido, né? Ok. Tenente Lindomar, conosco aqui dentro do plantão policial e, como sempre, no oferecimento de Transvale, transporte de pedras, areia, brita e pó de pedras. Visão Baterias, na Avenida Londrina, no Veneza 2. Divibox, na Rua Siquem, 528, no Cananzinho. Madearte, na Rua Olinda, 205, no bairro Caravelas. E lojas Eliane e Celim José de Sales, no bairro Canã. Sem tropeço, seu nome e endereço, repórter J. Passos.